bem-vindos aí a mais um vídeo tutorial com cheating game. Hoje eu vou apresentar para vocês um dos truques aí que eu acredito que os veteranos vão saber o que eu tô querendo dizer. Mas antes, vamos fazer o esquema aqui no cheating game. Centralizou. Eu, hein? Então, pessoal, desculpa aí, deu uma travadinha aqui, mas não sei porquê, mas voltou ao normal. Desenrolou aqui. Bom, aí vocês sabem, né, o esquema, né? Clicando aqui na caixinha, procura lá o emulador ou o jogo em si. E pronto. Bom, vamos lá. Vamos ao jogo. Eu vou deixar a tela assim, pessoal, para vocês verem, observarem direito, tá? Eu mexendo no chitinguinho. E interagindo chitinguinho com o jogo. Tá, vamos dar início a ele. Vou vir aqui no Optics. Isso é normal mesmo, aumentar só um pouquinho a vida. Bom, pessoal, eu gosto mais de jogar com a mocinha, né? Porque a mocinha ela tem mais opções de magia, tá ok? Mas esse truque vale lembrar que vai funcionar qualquer um dos outros dois, tá? Qualquer um dos três. Tanto com a mocinha como o baixinho aqui ou o fortão, tá ok? Eu vou jogar com ela que ela tem mais nível de magia. Eu não sei porquê, mas desde o Golden Axe 1 ela sempre foi a que mais se destacou nas magias. Vocês podem notar que os outros lutadores, eles têm menos magia, né? Menos opções de magia. Mas todos eles têm a mesma eficiência na hora de drenar a vida do oponente, tá ok? Então, só nos seus efeitos de magia. Então, vamos lá, vou deixar ela aqui. Só fazer vocês lembrarem um detalhe. Voltando ao assunto dos veteranos, quem for veterano aí que estiver vendo o meu vídeo agora, nesse momento, vai lembrar que lembra aquele truquinho que nós fazemos de magia antigamente? Quando matar o mestre, fica segurando o botão da magia. Então, nós vamos fazer isso aqui hoje. Só que eu vou fazer interação com o Chitinguini, tá ok, pessoal? Já começando aqui, ó, nós temos um quê? Um livro, né? Então vamos colocar aqui no chitinguinho. Vamos tirar do 4 byte, deixar no byte e colocar o número 1 aqui e dar um primeiro scan. Pronto. Vamos deixar assim. Conforme nós vamos pegando os livrinhos, nós vamos adicionando, tá ok? Vou só aumentar um pouquinho aqui a tela. Eu devia ter feito isso no começo. Isso aqui dá pra aumentar, acho que não dá, né? Ah, não dá não. Eu ia completar aqui, mas deixa. Não dá não. Acho que esse aqui já é o limite. Então vamos começar aqui a batalha. Batalha dos desesperados. Opa. Oh, tio, pera aí, meu. Tá se apanhando, não é ela não. Olé. Morreu. Ih, morreu! Mais um livrinho. Deixa eu dar um pause aqui, tá, pessoal? Senão ela vai ficar me matando aqui. Agora, vou colocar 2. Ah! Vale lembrar que essa opção de magia é aquele que você segura o botão do botão A, né? No antigo Mega Drive. É os livrinhos eles acendem, né? Um por um. Tá bom? Aqui você controla a quantidade de livro que você quer soltar de magia. Agora, correspondente a esses números aqui, ó, quando o livrinho chegar no número 2, se vocês soltarem a magia, quando o livrinho estiver aqui, ele vai soltar aquelas aves de magia, aquelas aves de fogo, né? Quando chega no 2, já é outro efeito de magia. O 3 já é outro efeito de magia. 4, 5, 6, ou seja, é o dragão. 5, se eu não me engano, é uma águia gigante de fogo. O 4 acho que é a lava, se eu não me engano. O 3 é aquela. São umas cabeças de lava que sobe. Ah, eu não sei, eu não lembro direito. Depois nós vamos ver isso aí decorrente ao vídeo, tá ok?
Vamos soltar aqui agora o closet. Deixa eu botar aqui. Vamos lá, menina, mais um livrinho que eu peguei de você. Aqui eu posso interagir com o Tintiguinho sem precisar pausar. 3. Número scan. Opa, já achei os números, hein? Estamos quase lá. Ó. Tudo bem. Nós achamos. Estamos quase lá, né? Eu poderia soltar uma magia agora para gastar esse valor aqui, ó, esses 3 livros que eu tenho aqui, tá? Ou então eu ganhando também, tá bom, pessoal? Então tanto faz. Eu vou fazer o seguinte, eu vou soltar uma magia só para vocês verem como que é. Olha só, eu vou segurar o botão. Ah, tá vendo? Ele acende, né? Aí vamos supor que acidentalmente você fez isso, aí você pula e solta, ela não vai soltar magia. A outra opção de magia, você não precisa segurar o botão. Só que o ruim é que quando você aperta o botão uma vez, ela já solta todos os livros correspondentes ao que está aqui, ó, embaixo, tudo de uma vez. Agora nessa opção você controla a quantidade de magia que você quer soltar. Por exemplo, eu seguro o botão e ele vai acendendo, né? Deixa eu pular aqui, ó. Por exemplo, eu quero soltar um só. Vamos supor que eu tivesse só um. Só. Vamos supor que eu tivesse. Vamos supor que eu tivesse 8 livros aqui, vai. Aí 8 livros vai chegar até o número 6 aqui, no talo. Aí eu venho aqui. Vai, eu vou segurar acho que um segundo é o suficiente. Olha lá. Viram? Só usei uma magia, tá? Vamos ver aqui no chitinguinho. Ó, tá marcando 2 aqui, ó. Exatamente o que tem lá, ó. Já achamos o valor, pessoal. Ó. Esses dois de baixo aqui, ó. Aliás, é um desses dois, tá? Geralmente não vou falar assim das pessoas, senão vai dar a impressão que eu tô falando mal de alguém, né? Então vamos colocar da minha pessoa. Tem jogos que a gente às vezes usa, às vezes usam, por exemplo, nos meus outros vídeos vocês vão ver isso daí, tá? Aqui, por exemplo, aqui é correspondente à magia, um exemplo, tá? Aqui, vamos supor que isso aqui é a magia. Isso aqui é o personagem, tá bom? Só que só um desses dois é que vai funcionar. E tem jogo que às vezes você tem que fazer isso aqui, ó. Selecionar os 2 ou 3 que tiverem aqui e modificar o valor. Porque se você fazer só em um deles, não vai funcionar. Entendeu? Aqui no nosso caso, no nosso exemplo, não. Tá ok, pessoal? Ó, vou deixar lá. Vou deixar os 2 selecionados. Agora vamos continuar aqui. O papai que sabe brutar também, pessoal. Bom, para quem não quer magia infinita, nós vamos fazer um outro código agora. Vamos colocar bastante créditos, né? Vamos ver. Fazer ela morrer. Para 2. Ela está começando a fazer. Vou colocar 2 aqui. Ver se a gente acha valor. Opa! Ui! Então vamos morrer propositalmente. Os aldeias correndo aí. Ah, deu certo, pessoal. Tá vendo? Olha lá, 8 créditos aí. É que eu demorei muito pra acionar. Agora, tá vendo? Diminuiu pra 7, que nós pegamos um crédito, né? Então aí tá aí, feito o truque, tá, pessoal? Agora tem 3 aqui, né? Olha lá. Tá vendo como mudou aqui? Vocês perceberam? Só que só um deles vai funcionar. Deixa eu matar eles aqui primeiro, deixar a tela vazia, que acho que é melhor pra gente poder. Tá, 4, tá vendo? Vou tentar modificar o de baixo, vamos ver. Vou colocar 5. Aí dá ok. Tá lá, não foi, tá vendo? Mas nota que ele tá com a mesma numeração daqui de cima. Então. Esse aqui que é o nosso valor
verdadeiras, ok? Vou até já escrever aqui, ó, magia. Deve estar assim, ah, Niltinho, testa pra ver se é ele mesmo. Calma, pessoal, eu já passei por isso, já eu sei que eu tenho certeza que é ele. Ó, vou anotar o nome, vou colocar 5 agora. Vou dar ok. Ah, viram? O de baixo também, se mexeu. Só que se a gente tentar mexer o de baixo, ele não vai. Por quê? É como se o de baixo correspondesse ao personagem, tá ok? Por que o personagem? Porque o personagem ele tem que pegar as magias, né? Então ele não armazena, na verdade, ele só pega. E então esse aqui é o personagem. Eu vou até escrever aqui pra vocês não confundirem. Ah, mas não que a gente necessariamente nós vamos usar ele. Personagem, pronto. Ok? Mas eu vou apagar ele daqui. Então esse aqui é o personagem. Esse aqui é o que armazena a magia, que é isso aqui, ó. Que é o Magic, né? Magic. Ou magia. Ou mágica. Ok? Então vamos lá. Eu vou apagar esse aqui de baixo, tá bom? Eu coloquei propositalmente para vocês entenderem melhor. Mas não é necessário que ele fique aí. Por enquanto. Nos outros vídeos, mais à frente, vocês vão ver para que ele vai servir. Por enquanto, eu vou deixar só isso aqui, só, tá? Então, hoje eu resolvi fazer um vídeo simples para vocês acompanharem aí como que é feito o esquema. Ó, detalhe, se vocês quiserem travar aqui, ó, pode travar, vai ficar magia infinita, tá ok? Como tá escrito aí na descrição do vídeo, ó. Vou soltar a magia agora, no nível 3, vamos ver o que vai acontecer. Ah, bolas de fogo. Tá ok, agora vamos colocar até o nível 2 pra ver. Nossa, as cabeças de fogo, como eu havia falado pra vocês. Eu só inverti o parâmetro só. Então, 4, 5, 6. O 4 eu não lembro o que é. Vamos colocar aqui, ó. 4. Oh, perdão. É 5, vamos colocar 6. Vocês viram como que é invertido? Vocês não vão colocar o número que tá aqui, vocês vão colocar a quantidade. Olha lá. Vamos ver aqui agora. Ok, lava. Beleza. Ok. Agora vamos colocar magia 5. 7. Colocar número 7. Tá, vamos colocar número 8, vai de uma vez, né? Vamos lá, pessoal. Vamos completar tudo isso, né? Pronto. Ok. Então, fiz a magia, se não me engano, foi a magia 4, né? Vamos usar a magia 5. Ah, águia de fogo. É a segunda mais poderosa magia que ela tem. Agora, o 6 é o mais poderoso de todos, que é o dragão. É isso aí. Vamos lá. É feito o nosso tutorial aqui, agora nós vamos continuar com o jogo. Desculpa aí, pessoal, tenho atropelado um pouco as palavras aqui. Mas que... esses bichos aqui. Ah, esqueci de destravar ali embaixo. O chiquinho, eu vou destravar, pessoal, mas vocês não se preocupem não, para que depois mais pra frente aí a gente até trava. Eu vou fazer um truque, pessoal. Vocês lembram aquele truque lá de 200 livros? Engasguei aqui. Vocês lembram? Os veteranos devem saber o que eu tô querendo dizer com isso. Então, nós vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer lado a lado com o Chitinguinho. Como tá na descrição aí do vídeo. Bom, aqui eu não vou soltar poder nenhum. Eu podia até soltar, né? Travar o Chitinguinho, mas aí não tem graça. Fica muito fácil. Esses caras aqui primeiro. Rapaz. Opa! Peraí. Ah, gigantinho safado. Toma, seu amigo aí, ó.
Ó, antes desse bicho morrer, nós temos que segurar o botão e tem que sinalizar pelo mínimo a partir de 3 magias, tá, pessoal? Eu até já vou segurar aqui já, porque senão já vi. Agora vai ficar um pouquinho complicado pra jogar, né? Aí, morreu. Pronto, passamos. Aí você, chegando nessa tela, pode soltar o botão A, que é o botão da magia, e aguardar. Não pode... Pode até bater nela, tá, pessoal? Pra adiantar um pouco aqui o assunto, mas só que não pode pegar nada. Se pegar, vocês anulam o código, tá ok? O truque. Código não, código é outra coisa. Eu falei errado aqui. Bom. Ai, ai, ai. Tá ficando cheio de livro aqui, tá ficando difícil. Aí, pronto. Passamos. Agora vem a mágica. Vamos lá. Não se preocupe não, tá, pessoal? Esse esquema aqui é normal, tá, vai acontecer. Pronto! Código de 200 livros. Será que é 200 livros mesmo? Vamos dar uma olhada no Chitinguini? Olha aqui que interessante. Parece que não é 200 livros não, pessoal. É 254 livros. Tan, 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 tan. É... Houve um engano aí. Quem lembra desse truque aqui há muitos e muitos séculos atrás, numa revista de videogames falava que era 200 livros, não é? Que fazia esse truque. E olha aqui, ó, quantos livros tem aqui embaixo, ó. Mas olha aqui no Chitinguinho quantos livros tem. Na realidade, não é 200 livros não, é 254 livros, ó. Acho que precisadamente seria 200 e... Deixa eu ver, eu só tenho 6 pontos. Eu só tenho 8 livros, né? 8. Com mais 254. Eu acho que é mais, hein, pessoal? Vamos calcular aqui. Espera aí, 8. 8, deixa eu ver. Seria 200 e... Deixa eu fazer o calculador. Hoje a... Normalmente está um pouco devagar aqui, né? Muitos quebradinhos. Deixa eu ver, 254. Vamos calcular aqui, 254. Na verdade são 262 livros. É isso mesmo. 262 livros. Né? Aí com menos 8 que nós soltamos, né? Aí resulta em 254 livros. É, vou ver uma mentirinha aí, não é 200 livros não, tem mais. Mas vamos lá. Vamos relevar, né, pessoal? Vamos relevar, fazer o quê, né? Vamos, todo mundo é perfeito? Gastando, ó, vai numerando ali do lado. Opa. Ah, e detalhe, ó, a gente pega o livro, ó, lá, não surge efeito nenhum. Entendeu, gente? Quando vocês fazem o código de 200 livros, e vocês pegam as magias no meio do caminho, vocês não repõem o que vocês gastam, sabia? Com esse esquema aí de 200 livros, olha lá, ó, tem um livro ali em cima, não tem? Fica olhando o Chitinguinho, ó. Olha lá. Ele não repõe, mas ele gasta. Como você vai apertando, vai acionando, ó. Olha lá, 252, ó. Ele já tinha 253, vai para 252. Ó, vou pegar o livro lá em cima agora. Pera aí. Olha lá. Não recolocou. Não tem repositório. Só tem gasto. Por isso que é interessante com o Chitinguinho.
Bom, vou jogar do começo ao fim, pra ficar mais interessante. Fazer a vidinha agora, né? Tem dois ali. Se eu perder, eu já vou marcando. Mestre. E cuidado para não passar daquela quantidade ali, pessoal. Porque passa por dentro do livro, né? Se passar, paralisa o jogo. Apesar que ele solta poder de outros carinhas, né? Dos outros personagens, mas não é aconselhável fazer isso, não. Opa! Ali tira, né? Esqueci. Bom, aqui eu já posso bater em todo mundo. Ai, minha carinha fugiu. Aqui nós já estamos em pegar, ó. Não é recolocar. Não tem supositório. Da hora, né? Aí, isso. Vamos ver as dicas aí, ó. Eu tô fazendo as dicas no meio do jogo. Então, já foi. Ai, me pegou. Não. Opa, quase. Outro lugar aqui, difícil, né? Eu tenho que matar ele assim mesmo agora. Ó, pessoal, fiquem ligadinhos aí, tá? Quem quiser aí ver os outros vídeos aí, fiquem ligadinhos, aciona o sininho. Peço que vocês compartilhem com seus conhecidos, seus amigos. Vai ter mais vídeos como esse tutorial que eu tô fazendo aqui com o Chitinguinho, tá? Um deles aí vai ser o Golden Axe Revenge, né? O retorno do
o mestre do Machado Dourado. Não sei se é o nome do jogo, não. Depois eu passo, depois põe na descrição do vídeo, tá bom? Ou melhor, depois eu coloco o letreiro aí luminoso aí pra falar pra mostrar pra vocês qual jogo que vai vir a próxima aí. O Chitinzinho é muito legal. É, só que é o jogo dos arcades, tá? Não é do Mega Drive e nem do Super NES. Não é do console não, é de fliperama. Ô, safado. Cretino. Morreu! Vai diminuindo, né, pessoal? 2023, vai! Oh, bruxa! Essa peca, viu? Voltamos aqui, né? Você quer me pegar bem? Oh, miserável, não é pra me jogar lá não. Toma, recebeu também. Ah, tudo bem. Pedi proposta. Pronto. É burrinho, né? Ele vem. Opa! Pegou por trás, ó.
do VPN duas vezes, né? Que legal, nós estamos no box e agora vamos comer um pouquinho de pãozinho com a minha. Que legal! Nananana. Caramba, passou, hein? Ai. Falhou aqui o botão. Aqui que eles vão ficar sendo atraídos pelo bicho. Ferrou, hein, negão? Ah. Ainda acertei ele. Caramba. Águia de fogo. Thank you.
Ah, pessoal, não posso mexer naquele zero ali não, viu? Senão não vai dar certo. Por isso que eu não coloquei ele no cheating game, o valor. Dá certo aqui, acho que não dá não. Nossa, me pegou. Que virada, hein? É, pessoal, não é não. Nossa, me bate um bagulho, isso. Ah, sai do meu bicho aí, vai. Cai aí.
eu fico me perguntando, se na hora que tiver caindo no meu foguinho pegasse nele, hein? Será que ele cairia duas vezes no buraco? Um mistério aí no ar, né? Viu, pessoal? Quando passa, ela faz isso, olha lá. Esse poder é do... do carinha lá, do Fortão. E vou soltar um outro aqui, quer ver? Aqui é o 4. Legal, né? Fora o poder dela, ela pode tocar o poder dos outros personagens também. Por isso que ela é especial. Vamos matar logo, vai. Parei, pessoal, que esse jogo aqui ia ser apelação, então. Tá acabando o livrinho. Ah,
Não, cara, esse cachorro ia bater com aquele... aquela bola de espeto em mim, mas não deu certo. Acabando o livro, né, pessoal? Ai, que peninha. Tá acabando os livros. Estão acabando seus livros. Ela tá lendo livro demais, ó. É muito, muito ligeira. Né? Cadeira, pessoal. Só faz isso aqui, ó. Cuidado aí, pessoal. Ele também solta poder. Vai dar chance pra ele, não, senhor. Ele vai brotando os ossinhos dele, né? Uma pausa aqui. Vou colocar 180. Opa! Tremei o dedo aqui sem querer. Pronto. Aí, viu? A Veneza aqui é terrível. Vou fazer bastante pontuação aqui se matar só as caveirinhas.
É, parece que não vai soltar nenhum poder em mim mesmo. Até que fim. Tudo bem, vamos apelar então. Você pode soltar, eu também posso soltar, meu. Titã contra titã. Bom, então chegamos mais ao final. Feliz, alegre. Com muito, muito gosto, muita alegria, com o auxílio do Chintinguim, né? É isso aí, pessoal. Vou deixar vocês vendo aí o final. Chegamos a um final mais um final emocionante. Nosso play game aqui. Bom, pessoal, estamos chegando a mais um final de mais um vídeo aí, tutorial. Espero que vocês tenham gostado. Participem, divulguem com seus amigos, seus conhecidos, esse vídeo, não só esse vídeo, como os outros vídeos também daqui do canal. Inscrevam-se e acionem o sininho para saberem de mais novidades desse canal, tá ok, pessoal? E não esqueça daquele like gostoso também. Atualize a página e verifique se realmente o like foi dado, tá ok, pessoal? Muito obrigado pela sua participação e até o próximo vídeo. Valeu! Um beijo, um abraço daqui do Niltinho. SA, hein? 352 pontos. Strength, extremo. Dificuldade normal.